uma iniciativa em Brasília de se aprovar um projeto de lei chamado PL 215, que é uma tentativa de se revogar uma parte do Marco Civil. Que parte é essa? Justamente a parte que exige a necessidade de ordem judicial prévia para qualquer tipo de intervenção na obtenção de dados dos usuários ou na remoção de conteúdos ou até de obtenção de comunicações privadas dos usuários. Então, isso está em risco. É um projeto que está sendo motivado pela preocupação de políticos, alguns políticos que querem se resguardar de que as pessoas falem mal deles na internet. Então, é um motivo que não é um motivo que justifica esse tipo de alteração, e obviamente, se esse projeto passar, é uma perda para o Brasil, é o Marco Civil sendo mutilado numa parte importante e um cerceamento à liberdade de expressão. Então, eu sou totalmente contrário à aprovação desse projeto. A minha visão particular é que eu tenho uma certa saudade dessa internet mais descentralizada. Eu acho que tem uma metáfora criada até por um amigo chamado José Marcelo Zaki, que ele diz que a internet que a gente vive hoje é como se o condomínio fechado estivesse tomando conta da cidade. E, em certa medida, eu acho que a gente precisa preservar a cidade. A gente precisa preservar essa web aberta, descentralizada, onde você pode flanar pela cidade sem estar necessariamente num espaço controlado, um espaço que tem um interesse privado que é predominante. Então, nesse sentido, eu sou um grande fã da cidade e da preservação da cidade na internet.